da equipe do Romeu de Prato de Minas. Vem aí, Lucas Gabriel.
Próxima luta aí já se preparando o caminho da Chiquinho. Próxima luta, Camila Chiquinho e o Thalita. Por favor, já fiquem apostos aí. Na hora que a gente já chamar de primeira vez os. Pessoal, vai lá, contigo, vai lá. É isso aí, vamos trabalhar um pouco também. Luta, vitória e finalização. Né? Parabéns ao Hugo aí. Parabéns a você. Parabéns ao Botafogo também, que com